Oi, aí, eu sou a Patrícia Salvador e esse é o Radar, entrando ao vivo pelo sinal digital da TVE. A gente sempre está aqui de segunda a sexta, às 6h30 da tarde e na reprise, às 1h15 da madruga. Tu consegue conferir também no YouTube depois, digita lá Radar TVE, que tu acha os programas anteriores. Hoje a gente fala de Conexões com o Futuro, um evento que vai ser realizado lá na Casa da Cultura Hip Hop de Esteio. Tu também pode te programar a saída com os amigos e amigas com as dicas da agenda. E fazendo o som nosso de cada dia, aqui já hoje estão a postos os músicos da diretoria. Vamos lá? Que essa vida se dá por toda a imensidão. Na janela, o sol da manhã invadindo seu dia. Traz de volta o brilho que força o que se plantou. Se num golpe de sorte eu pudesse enxergar o futuro, e mudando o presente também mudaria o rumo. Estava a hora esperando pular. Sem pensar, você não se ligou. E nem eu nem você entendemos o que se passou. Tava a hora esperando pular. Sem pensar, você não se ligou. E nem eu nem você entendemos tudo que ficou. Vou te ver dançando na areia. Bom te ver entrando no mar. A cidade toda parada. Eu aqui driblando a solidão. Que nasce no mar, mais uma volta pra continuar. Jogue os dados pra ver no que dá. A vida que vai lhe mostrar, amigo. Hoje eu só quero falar, são coisas da vida. São os altos e baixos, são lágrimas e alegrias. Tudo está nos pequenos detalhes que fazem parte de algo maior. E no giro do mundo, bons sonhos esperam por nós. Não duvido, mas quero a certeza que eu vou te ver depois, ver. E juntar duas vidas em uma por algo melhor. Estava a hora esperando pular. Sem pensar, você não se ligou. E nem eu nem você entendemos o que se passou. Estava a hora esperando pular. Sem pensar, você não se ligou. E nem eu nem você entendemos tudo que ficou. Vou te ver dançando na areia. Bom te ver entrando no mar. A cidade toda parada. Eu aqui na solidão. Vou te ver dançando na areia. Bom te ver entrando no mar. A cidade toda parada. Eu aqui solidão, então. A cidade toda para. Eu aqui driblando a solidão, então. Valeu, diretoria. Daqui a pouco a gente conversa, porque agora é hora de saber sobre Conexões com o Futuro. Uma semana intensa de atividades na Casa da Cultura Hip Hop de Esteio. Detalhes, então, aqui com o Alan Bitello e o Rafael Maltoni Gurias. Boa tarde. Obrigada por terem vindo aqui no Radar. Boa tarde, Patrícia. A gente está bem feliz de estar aqui, né? Tendo a oportunidade de falar um pouco mais sobre a associação da cultura hip-hop de Esteio, da Casa da Cultura Hip-Hop de Esteio, e desse projeto
que é a primeira etapa de um projeto, de um projeto que a gente está desenvolvendo junto com a Organização Internacional do Trabalho, que é ligada à ONU, né? Então, onde a gente tem esse desafio de trabalhar com os jovens, né? Provocando neles, né, através da arte, da cultura, uma formação cidadã, né, trazendo aos jovens essa possibilidade de, por meio do hip-hop, acessar o trabalho também, né, que é sempre um desafio fazer com que a arte e a cultura seja respeitado como um possível foco de trabalho, de desenvolvimento, né, sempre fica ligado ao entretenimento, mas, na realidade, hoje em dia, a cultura, né, e a arte, ela propicia todo esse desenvolvimento nos jovens como nos adultos, né. Uhum, bacana. Bom, eu fiz uma colinha aqui das atividades que vocês vão ter a partir de quarta, que tem cinema, tem feira de profissões, isso que estava mencionando, essa parceria com a Organização do Trabalho, vivência hip-hop, Natal Solidário, Batalha Resta Um, tem, quer dizer, cada dia a partir de quarta tem um foco, né? É uma bateria de atividades, né, que elas vão começar com um cinema, falando sobre a questão do trabalho infantil, né, que, por incrível que pareça, ainda é um dos objetivos da ONU combater e erradicar o trabalho infantil. A gente sabe que ele ainda existe, né? Então, esse é um desafio. E, na quinta-feira de manhã, a gente vai ter uma feira de profissões onde os jovens de várias escolas, então a gente tem parceria com escolas de Canoas, de Esteio, de Sapucaia, né, de São Leopoldo, ou seja, da Grande Porto Alegre, assim, várias escolas já estão cadastradas para ir lá, mas é aberto a todo mundo, né? Mas a gente tem esse objetivo direto com as escolas. Então, na quinta-feira, o CIE também vai estar fazendo um cadastro desses jovens, né? Na sexta-feira é um dia de oficinas, então onde eles vão ter as oficinas que a gente já trabalha na casa, que são os elementos do hip-hop, o DJ, o MC, o grafite, a dança, também produção musical, serigrafia. Então, são várias atividades que vão ter lá. A gente está vendo umas imagens aí da casa, eu fui lá conhecer também, um pouco antes de vocês inaugurarem oficialmente, né, porque essas atividades já ocorreram, é um trabalho muito interessante que vocês fazem. E a cultura hip-hop também, de uma forma geral, tem muitos meandros e ela está crescendo muito pelo mundo também, né? É, a cultura em seu, digamos, âmbito geral, assim, ela vem crescendo cada vez mais. Até porque hoje, se tu for fazer uma análise, a música rap, que é a música dentro da cultura hip hop, digamos assim, o carro-chefe, é a música mais ouvida no mundo, né? Hoje em dia, se tu botar ali nas plataformas ali, enfim, pode falar? Claro, pode. Ali no Deezer, no Spotify, enfim, se tu botar ali, tipo, tu vai ver os artistas ali que estão no topo, geralmente é um artista da música rap, entendeu? Assim como também os seus elementos. Aqui, ó, o cenário aqui do radar, lindo. É grafite, entendeu? Pois é, o grafite, né? A dança break, tem várias... O break hoje já alcançou as maiores academias de dança, entendeu? Toda a sua expressão, digamos assim, contemporânea, que saiu da rua, dominou, digamos assim, as galerias, dominou os teatros, o cinema, entendeu? A cultura hip-hop como um todo, ela teve o seu boom, assim, digamos assim, na transição dos anos 90 para os anos 2000, né? E nós hoje, em 2018, a gente ainda tem o desafio de desmarginalizar a cultura hip-hop, né? E como é que foi esse ano de atividades? Como é que balanço vocês podem fazer? Então, um primeiro ano, né, é sempre muito difícil, porque a gente parte de um pressuposto onde as pessoas ainda não conhecem o nosso trabalho, então foi um ano de muito plantio, assim, mas nesse dia 15 a gente vai estar já formando uma turma, né, que é, eles são formados nos 5 elementos no hip-hop, porque além do grafite, do DJ, do MC e da dança, o conhecimento, que ele permeia, né, o hip-hop. Sem o conhecimento, na realidade, a cultura ela não se sustenta como uma construção, como uma formação, né? Mas a gente teve muitas atividades boas e muita gente circulou por lá, e a gente culminou esse primeiro ano numa festa maravilhosa, onde a gente teve 3 gerações do hip-hop, né? O África Bambaata teve lá, que é um precursor de Nova York. A gente teve, em nível nacional, o Taíde, e o
Tita Guedes, né? Então foi uma celebração muito linda, com muita dança, grafite, né? E os DJs, e a gente teve a oportunidade também de fazer uma apresentação com os oficinandos e as oficinandas que estudaram, né? No contraturno escolar, né? Então a gente está conseguindo terminar esse ano assinando esse contrato, esse projeto com a ONU, né? Com a OIT, e pensando 2019 assim com uma grande alegria, assim, né? Com grande expectativa para a gente conseguir desenvolver mais trabalhos nesse âmbito da cultura, da educação, né? Nessa formação cidadã que a gente busca através do hip hop. Bacana, que vem aí todo cheio de energia. Então vamos dar o serviço aqui, que vai ser o Conexões com o Futuro, que é lá. Conexões com o Futuro, isso daí todo o nome completo. Casa da Cultura Hip Hop de Esteio, de quarta a domingo. E a Casa da Cultura Hip Hop fica lá na José Guimarães, 203. Informações está pelo Face de vocês, também as redes sociais, todo mundo conectado, né? Exatamente. A casa fica bem perto da estação Esteio, né? Para quem vai de trem, bem perto da prefeitura, então é uma região central de fácil acesso, assim. E a gente espera todo mundo lá, né? A gente já tem várias escolas confirmadas, mas a gente gostaria que quem não conhece fosse conhecer lá e participar dessas atividades, que vai ser bom para todo mundo. Muito bom, obrigada, gurias. Então, sucesso, porque agora, antes do intervalo, vou convocar aqui a diretoria para tocar mais uma para a gente. Vamos lá? Bora lá. Na, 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 na. The rag is still full, na, na. Na, na, na. Oh! Batido de pilha, quebrado, tocando meu barraco. Eu vi o que aconteceu. Olhos vermelhos, a mente a mil, fazendo reggae no sul do Brasil. Vida passageira, já nos basta estar aqui. Os anos se passam e vejo o quanto aprendi. Vida passageira, só me resta estar aqui. Os anos se passam e vejo o quanto aprendi. Olhos vermelhos, a mente a mil, fazendo reggae no sul do Brasil. Olhos vermelhos, a mente a mil, fazendo reggae no sul do Brasil. Olhos vermelhos e a mente a mil, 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 fazendo reggae no sul do Brasil. Olhos vermelhos, a mente a mil, fazendo reggae no sul do Brasil. Nas paredes da Associação Cultural Vila Flores vai ser projetado um filme que conta a história e outras histórias daquele espaço cultural da nossa cidade. A transformação de um conjunto de edificações projetado nos anos 20 pelo arquiteto Joseph Lutzenberger no bairro Floresta em um centro cultural e educacional. Esse é o tema do documentário Vila Flores, Território e Memória, que vai ser lançado amanhã às 6 da tarde no próprio complexo arquitetônico.
O documentário é dividido em 4 episódios, que serão projetados nas paredes históricas dos prédios a partir das 8:30 da noite. Antes, haverá performance de músicos e artistas e exposição de fotografias. Selecionado no edital do concurso na categoria, o projeto é uma realização da Associação Cultural Vila Flores, com financiamento do ProCultura RS FAC. Otto Gomes, Cid Polfo, Pedro Polfo, João Marcelo e Marcelo Peixe são os integrantes da banda Diretoria Gurias. Bem-vindos ao Radar. Obrigado. Muito bom. Valeu. Vocês tocaram no fim de semana, como é que foi aquele festival? Sim, foi muito bacana. Porto Alegre Festival aí, abrindo as portas e as oportunidades para as bandas gaúchas estarem mostrando seu trabalho. E muito legal foi ter participado daquilo lá. Bacana demais, um monte de gente boa. E a gente veio hoje aqui para divulgar esse disco, que é o Nebulosas, que saiu agora. Inclusive, chegou a caixinha de discos aqui na casa do nosso querido, excelentíssimo Márcio Peixe. Chegou a caixa mão. agora, antes da gente sair. Então, a gente já trouxe para vocês. Exclusivo. Exclusivo. Plantão do radar. Então, mas vocês já tinham divulgado algumas músicas, né? A gente já conhece. Sim, tem umas tocando um pouco na rádio. Está rolando bem na rádio e numa das rádios de Porto Alegre. E quinta-feira, dia 13, a gente vai estar no Céu Art Bar, fazendo o lançamento desse disco aqui. Então, uma parada importante para a gente está lançando esse disco aqui, Nebulosas. Aqui está o lado do outro lado aqui, por favor. Os rapazes frente ali. Verso. O lado A e o lado verso, B. É, o lado A e o lado B. O lado A está aqui, que é uma negra baforando no universo as suas estrelas. Então, super bacana essa arte. É bem bacana essa arte aqui. Muito bacana mesmo. Aproveitar, né, para mandar um abraço para o... Com certeza. O estúdio, né, que fez essa... Tirou as palavras da minha boca, é isso aí. Essa arte maravilhosa, o Fabiano e o Roger Gloden, que são nossos parceiros. Inclusive, o Roger Gloden vai ser uma das nossas participações lá no, na quinta-feira. Ele também é músico, além de fotógrafo. O que está diferente do trabalho anterior? Enfim, como é que vocês ampliaram e modificaram a sonoridade? Ele segue na mesma linha. O que tem diferente mesmo é a capa. E a formação também, né? Trocaram os integrantes, sim. É, a gente tocou, recentemente o Otto assumiu, né, a parte dos vocais da banda. E essas são, evidentemente, composições todas autorais, né? Mas vocês fazem também, vocês ainda nas apresentações, vocês ainda, sei lá, fazem algumas versões. Nas últimas apresentações a gente não tem arriscado muita coisa, não. A gente tem feito só autoral mesmo, tem rolado muito bem. A gente fica muito feliz assim, com a recepção, sempre dos lugares onde a gente está tocando, sempre muito... feliz assim com o que a galera nos dá de volta. Orgulho assim para a gente estar podendo fazer o nosso trabalho aqui no Rio Grande do Sul e tocando as nossas próprias músicas, né, com a aceitação do público. Onde mais vocês têm tocado aí? Como é que foi o ano de vocês? O ano, na verdade, foi um ano mais de gravação do disco, entendeu? O ano a gente se dedicou muito a esse trabalho, a aprontar esse trabalho para agora no final do ano estar lançando ensaios e composições e finalizações do disco. Produção, uma música foi... produção, posso dizer que é desse rapaz aqui também, né? Do Márcio Peixe. Eu gosto de brincar. Tem uma música que... O que assume a produção, assume a grana também. Tem que, né, fazer não, a partilha ele certa. Ele que nos paga. A grana não, o prejuízo, né? O saldo sempre é um pouco negativo, mas é positivo na alma, né? Porque a gente faz isso aí, a gente tá envolvido com música desde que a gente nasceu, né? Cada um aqui tem uma história. Prazer é que também tá tocando, não só com meus irmãos da vida, mas também meus irmãos de sangue, né? O Sidney é um cara que até um fã nosso lá perguntou: pá, mas tu é irmão do Sidney, nós somos irmãos de sangue. E pro meu prazer maior, hoje tô tocando com o Pedro também, que é meu filho, né? Então, a gente está entre amigos boa e famílias. Você já viu que é monopólio aqui, né? Eu e o João, a gente não apita nada, né, João? É só famílias. Não, sim, senhor. É de fato. Patrícia, eu queria reforçar o convite, dá-lhe, então, para quinta-feira agora, né, Norte Bar, a partir das 21 horas, a gente vai começar pontualmente lá, né, e vamos ter algumas participações, inclusive o Marcelo Salgueiro, que é o nosso antigo vocalista, vai rolar um som lá com a gente. Grande Salgueiro. Porque a gente segue a amizade, segue o som, segue a parceria. O Pedro também vai fazer um som, o Roger Gloden também vai fazer uma guitarra, e nós vamos ter uma participação surpresa lá de um artista que eu acho que a galera vai curtir também. Só quem viverá essa. Galera, vai estar bacana. Vamos chegar que vai estar bacana. E vai ter o CD, lembrando que vai ter o CD lá para quem quiser comprar, né? Porque a gente, eu estava comentando aqui agora, né, nos bastidores, que a música, apesar de ter caminhado para alguns
lugares muito legais. Hoje em dia, né, o artista entrega simplesmente um link, né, pro seu fã. E a gente fez o CD não só porque a gente é velho, sabe, por natureza, porque a gente é de uma geração antiga, onde a gente pegava, tinha prazer de manipular um vinil, né? Depois veio o CD, agora todo mundo diz que o CD acabou. Eu acho que o CD vai ser que nem o vinil, ele nunca vai acabar. Então, assim, a gente fez questão de fazer, porque tem alguns fãs ainda que fazem questão de ter esse carinho na mão, assim, sabe? Alguma coisa que tu possa tocar, fazer... Um registro físico, né? Exatamente. Eu acho que amplia o nosso carinho pela arte, né? Eu sei que muita gente não tem mais nem onde tocar o CD, né? Porque hoje em dia a gente está tão acostumado a ouvir nas plataformas, inclusive o nosso CD também está lá, né? No Deezer, no Spotify, no YouTube de forma gratuita para quem quiser curtir. Mas ele vai ter também para vender na nossa página ali, lá no dia do show. E para quem quiser ficar com esses, praticamente um souvenir, né? Certo. Também, então... E ele está vindo com 9 canções em composição de vocês? Como é que aconteceu? Sim, são 9 canções. As composições, acho que a maioria também são do nosso leader band aqui, do Márcio Peixe. Compõe muito bem, por sinal, eu já era muito fã da banda antes mesmo de entrar na banda, pelas letras que falam, não falam só de amor, falam do universo, falam de coisas que acontecem na vida da gente de uma forma bem diferente, fala se existem outros planetas, outras vidas, outros mundos, é um assunto, assim, fascinante, e a gente tem gostado muito de participar do trabalho da diretoria. E vendo tudo isso em forma de música também, remete a muitos questionamentos que a gente acaba... Sim, e é uma... São letras que tu pensa e te fazem evoluir. Bacana, então. Então, assim, vamos fazer esse reforço, né, de lançamento do CD Nebulosas, no Céu Atibar, quinta, às 9 da noite. Chega lá, galera, quinta-feira. Show de bola, então, Gris. Muito obrigada pela presença de vocês na TVE. O Radar hoje vai ficando por aqui. Hoje, super obrigada pela audiência. Tchau, beijo, boa semana para todo mundo. Até amanhã, mais uma diretoria. Vambora. Noção do tempo, quando meu pensamento insiste em me levar a você. Tenho tudo que é preciso, mas se você não tá comigo, o que é que eu vou fazer? Vou ficar a vida inteira com você. Da coleira que me fez.
Diretoria, quinta-feira, Céu Art Bar, lançamento Nebulosas. Vamos!